Daí, turma, beleza? Tá. Na Outlander 2014 V6, tá? Um forte barulho na roda dianteira ao pisar levemente no freio, tá? Não é barulho de chiado, não é barulho de assobio, indicando pastilha gasta, tá? Mas eu fui na oficina, a primeira recomendação foi a troca das pastilhas, tá? Trocar as pastilhas, porém nada resolveu. A segunda sugestão da oficina é retífica nos discos, onde foi feito o procedimento e nada resolveu. Tá? O barulho, forte barulho, continua ao pisar levemente no freio. E sugeriram então trocar os discos, comprar discos novos. Mas acabei indo em uma outra oficina, onde o mecânico passou um relógio reparador, tá? Mostrando ali que o cubo da roda, tá, tava, digamos, empenado, tava torta, né? O cubo da roda. E o carro somente fazia vibrações acima de 120 por hora, mas uma vibração muito leve, tá? Você nem poderia culpar o cubo da roda por devido àquela fraca vibração, tá? Então foi trocado o cubo da roda e resolveu o problema, tá? Gastei dinheiro à toa trocando ali a pastilha, que estavam boas, e fiz a retífica também nos discos à toa, tá? E quase troquei os discos também sem necessidade, né? Então, se você tá com um problema ali na roda, barulho, que não seja de desgaste ali da pastilha, que é aquele assobio, aquele chiado, que é o mais comum, né? Mas é um barulho diferente, né? Peça para fazer. Se você já trocou os dois e não resolveu, o problema pode ser o cubo da roda, né? Ou algum prisioneiro ali mal apertado, algo assim, né? Que é mais difícil também. Então eu deixei 2 vídeos aí, tá? Mostrando o barulho e passando o relógio reparador, né? Onde trocar o cubo da roda resolveu o problema. Vai ser um pouco mesmo. É.